Tá certo, olha só quem está de volta hoje, né? Depois de muito tempo, Paulo Santana, nos fazendo uma visita ou retornando de vez, Paulo Santana? De costas entrando aqui. Pablo, boa tarde, bom, Cristina. Santana. Que prazer te ver, Cristina. Quero elogiar em primeiro lugar a Cristina Razzolin. Pelo momento, porque só vou falar uma coisa. Na demissão de Paulo Roberto Falcão, eu pedi à direção do programa que não fosse a Cristina que me apresentasse, pelo momento sensível e delicado. Eu quis preservá-la. Cristina Razzolin disse ao diretor do programa, nada disso, eu vou apresentá-lo. Grande manifestação de profissionalismo. Não podemos misturar as coisas, Paulo. E de dignidade. Meus parabéns. Estou... Depois disso, pedindo demissão da RBS. Vou fazer o seguinte requerimento. Ilustríssimo senhor Nelson Pacheco Sirotsky, presidente da RBS. Francisco Paulo Santana, 72 anos, união estável, residente à rua Estácio de Sá, 890, apartamento 1107, brasileiro, vem por meio deste pedir a Vossa Senhoria demissão dos quadros de comentarista da RBS TV, da Zero Hora e da Rádio Gaúcha, pelo fato que passo a seguir a expor. Dia 16 de abril de 2011, portanto, 3 meses atrás, escrevi em minha coluna de Zero Hora que Paulo Roberto Falcão seria demitido em 3 meses. Dentro de 3 meses, Paulo Roberto Falcão será demitido. Minha coluna de 16 de abril de Zero Hora. 16 de maio, 1 mês. 16 de julho, 2 meses. 16 de junho, 2 meses. 16 de julho, 3 meses. 3 meses e, a bem da verdade, 2 dias. Porque errei em 2 dias, senhor Nelson Sirotsky. Estou pedindo demissão. Eu estou velho e caduco. Disse que Falcão seria demitido em 3 meses. E ele foi demitido em 3 meses e 2 dias. 3 meses e 2 dias. Estou velho, estou doente, estou superado, estou caduco. E por isso peço demissão. Põe em meu lugar, doutor Nelson Pacheco Sirotsky, um outro comentarista, não tão velho, não tão superado e não tão doente como eu. Ponha um comentarista mais exato, que não erre por 2 dias o tempo, o prazo que Falcão tinha para ser treinador do Internacional. Desculpe, telespectadores, desculpe, RBS, eu não vou errar mais. No catre da minha doença.